Amor, promete que não vai ficar bravo. O que aconteceu, Isa? Antes de tudo, me promete que não vai surtar. Isa, pelo amor de Deus, você tá me deixando nervoso. Eu bati o seu carro. O quê? E ele tá bem? Eu bati a boca no volante, mas tô bem, amor. Eu tô falando do carro, sua rapariga. Espera, você tá mais preocupado com o carro do que comigo? Claro que tô. Era um Civic G10 All Black novinho. Mas eu sou sua namorada. Tá quase virando esse. Que crueldade. Rizep, me ajuda. Desculpa, amor, prometo ser mais calmo. Desculpa, amor, prometo ser mais calmo. Que fofo, amor. Muito obrigado por compreender. Fazer o quê, né, mulher no volante? Perigo constante. Pois então, como isso aconteceu? Eu tava indo na casa da Clarinha. Entrei numa rua que eu não conheço direito. Acho que acabei pegando a contramão. E aí veio um caminhão de frente. Então a culpa foi sua? Não, o cara que veio de frente comigo. Isso é o que acontece quando você entra na porra da contramão. Por que você não foi com o seu carro? O seu era mais rápido. E eu tava mega atrasada. E agora o cara tá dizendo que eu tenho que pagar o prejuízo. Amor, eu juro, eu não sei o que fazer. Simples. Você vai pagar o conserto do carro dele. Quê? Eu não tenho grana pra isso. O carro é seu. Você que bateu, minha filha. Agora se vira. Aliás, em qual carro você bateu? Ah, amor. Você sabe que eu não entendo nada de carros. Era meio baixinho, 2 portas. Acho que o nome era Lamborlixo. Ou era alguma coisa assim. Pera, não me diz que você não bateu em um...